colocar uma ventania. Pra você também. Você. Bom, né? Cara, quase voou. Dizei que é perigoso. Vou deixar aqui, né? Vamos ver aqui, ó. Sim. Tudo em ordem. Tudo funcionando. Tá vendo? Tá. Então vamos lá? Vamos. Fica aí mais de longinho. Ai, que medo. Vai, cara. Posso ir lá? Vai. Se o seu... Fala a verdade? Sério? Cadê o boneco? Viu? Perdi. Perdeu, viu? Perdi meu boneco e a câmera também.